E aí, galera, viemos conhecer Penedo e mostrar para vocês os principais pontos turísticos daqui. Vamos fazer um percurso conhecendo as cachoeiras, o centrinho, a gastronomia, tudo isso em um dia. Bora? Olá, galera, vim falar um pouquinho da nossa hospedagem aqui em Penedo. Praticamente ficamos só uma diária, optamos um lugar mais simples, com custo-benefício melhor, já que era pouco tempo de estadia. E aí, devido a isso, a gente achou pelo Booking uma hospedagem bem legal, com um precinho bem legal também, que valeu a pena. Ela fica muito próxima aqui ao centro mesmo de Penedo, dá pra ir andando, tem estacionamento e o valor dela foi R$153 a diária. Isso a gente pegou pelo Booking. Vou mostrar pra vocês como ela é. Vem comigo. A hospedagem Casa do Artista, ela não serve café da manhã, mas porém ela tem esse espaço aqui, ó, muito bom, e com uma cozinha compartilhada, que você mesmo prepara o seu café da manhã e fica à vontade. Nossa aventura, iremos ao Pico do Penedinho. Para poder ir até lá, a gente tem que pegar uma autorização que fica aqui na Casa do Chocolate. O horário de visitação é de 9h30 a meio-dia, tendo que sair lá do pico até 1h, senão paga uma multa de R$100 por pessoa. Até esse horário de 9h30 a 1h é totalmente gratuito. Vamos lá com ele. Chegamos, galera! Pico do Penedinho. É uma trilha de nível leve, pode demorar de 10 a 20 minutos, vai depender do seu condicionamento físico. Nós fizemos em 13 minutos, com uma paradinha bem rápida, só para beber água, e já chegamos aqui e olha essa vista. Chegamos aqui na Cachoeira de Deus. Na nossa opinião, é a mais bonita aqui de Penedo. Ela fica do centro de Penedo até que mais ou menos uns 15 minutos de carro. Vale conferir, olha que linda. Então, chegamos aqui no Poço das Esmeraldas. Maravilhoso, hein? Dá uma olhada. Chegamos aqui na última cachoeira de Penedo, que é a Cachoeira Três Bacias. Ela também é bem legal e da anterior ela fica mais ou menos uns 5 a 7 minutinhos de carro. Então vale a pena conhecer as duas no mesmo passeio. Agora a nossa aventura de quadriciclo. Bora com a gente? Agora vai ser com emoção.
parada aqui do passeio de Padre Simples é na Cachoeira da Lontra. Será que a gente vai ter coragem de dar um mergulho nessa água gelada? Bora! Ai, galera, como vou ter coragem? Bora! Entrei, tive coragem, galera, mas tá gelada pra caramba! Chegamos aqui no Centrinho de Penedo. Viemos conhecer as lojinhas, o artesanato e a gastronomia. Bora! E aí, meu amor, já decidiu? Já! Galera, então, viemos aqui almoçar no Pintado e Cia. Não é a primeira vez que a gente vem, a comida aqui é sensacional. E hoje a gente optou por filé de truta grelhado, acompanhado de arroz à la grega, fritas, molho de camarão e banana milanesa. Será que vai vir gostoso? Papai Noel, nós adoramos! Viemos degustar um rodízio de fundi que a gente adora. Viemos com o restaurante Águia e Olho, que é o segundo ano que a gente vem também para esse rodízio, e é muito bom. Chegou a parte que eu mais gosto, a parte do fundo de doce.